E fala galera, aqui fala o King e hoje galera, a gente tá aqui pra mais uma live junto com o merda do Miguel. Fala galera, aqui é o King Gamer Master. Se fuder, e é isso aí, mano. Só vamos entrar na porra do mundo. O Miguel não, o Neves foi comer. Ô Miguel, o que tem aí na lista pra nós fazer? Olha aí a lista no grupo. Atualizada. Vou ver já. Peraí, rapidinho. Eu sei que não aparento ser o cara perfeito pra você. Peraí que eu tenho que fazer uma armadura nova. O Ness já viu o bicho do cu? Sim. A Não, não sei. escultura do bicho do cu? Se quiser acreditar, tudo bem. Se quiser me visitar, você bem. Se quiser Esquizofrenia fugir, tá tudo tudo bem? caralho, cara. Ó, nasci bem na caverna Esquizofrenia que eu tava me faz minerando. bem, foda-se. Se quiser Chat, acreditar. eu quebrei meu celular, então meio que fudeu. Tô meio que. É que eu sou autistão. Você vai poder jogar até 10h30? Não Sobre. sei. Tá bom, rico pra caralho. Tá sim. Tá bom, rico pra caralho. Caralho, tem sua mãe aqui. O que vocês fizeram? É por causa que eu deixei os moleques jogar, chat, A sozinho. gente não fez porra nenhuma, não deu nem tempo. O que vocês fizeram? Nada. Ah. Se quiser acreditar, tudo bem. Se quiser me visitar, você vem. Se quiser segredo, eu te passo segredo pelo menos também. Porra, o Vitor! Porra, Merda, velho. Vitor, caralho. Rrr. Então vai, para de falar que tu é menina, amor. Vivo junto, Aí vocês Vitor, desde a saíram, vocês leitona entraram e massa. saíram do mundo, foda-se. Ué, a gente entrou no mundo e você voltou a ver a porra do jogo do Botafogo. Puta time de merda do caralho. Aí vocês saíram do mundo? Porque, mas como assim? Como assim? Entendi, foda-se. Ué, você foi assistir o jogo, não deu pra ficar no mundo. Peck? Como Ixi, assim? engano, já. Gay capunga Caralho, mas estranho. você é muito burro. Vai se tratar, garo. Ah, não, o Neves fez mais mapa. Pega nas minha bola. Ó, o mapa tá muito mais pica que antes. Ele viu o bicho do cu ali em cima? A escultura do bicho do Não cu? sei, mas ele disse que ficou torto. O que que ficou torto? Meu Deus, ele viu o bicho do cu? Viu? Ele disse que tá torto. O que está torto? Poxa, não tá torto assim, tava no tutorial. Fala pra ele. Não, em relação à casa. A casa tá torta? Deixa eu ver. Ah, não, o Não. bicho do cu morto em cima da casa tá torto. Agora que eu entendi. É. Ah, Burro. foda-se! Pelo menos tá feito essa porra. Pelo menos tá feito essa porra. É que meu cu é meio autistinha, garela. Bora minerar o título da live, Então, literalmente. velho, eu quero minerar. Então tá, bora. Minerar é o bagulho mais foda que tem. Daí nós vai longe pra caralho. Quantos Vamos pro bioma de diamantes? gelo? Bicho, já era, filho. Já tirei da lista isso. O Miguel não, o Neves não quer mais fazer e a gente fez o portal aqui em cima do bicho do cu. Não, mas e só para conhecer os ursos polares? Os ursos, foda-se isso. Aí vai demorar pra caralho. Não vai, é ali pertinho, eu sei onde é. Eu É lembro ali na onde é. esquina. É ali na esquina, lá na China, tá ligado?
Lá na esquina da vagina. Eu pau na sua linguiçona. Vai, vai, vidrada garota, sai da minha bola, filha da putagem. Vem. Verdade, né, tia? Botar ah, você não vai? Foda-se. Pera aí, eu já vou, porra. Não, tô indo já, se der TP depois. Pera aí, eu já volto. Rapidando. E o que ninguém sabe, ninguém extra. Ah, eu lembro daqui. Teve uma live. Lembra daquela? Alô? Ah, o filho da puta saiu, né? Quiser, acabou, tá tudo bem. Quiser me visitar, você vem. Quiser segredo, eu te passo segredo. Fala que não tá gostosa, mesmo sabendo que ela tá, chega pedindo um vaso, se inserindo de dificultar. Ela ficou assim de pinta, igual mexeu, igual matar. Só passo a no dia, pra que a puta vai se você me beijar. Se eu te dissesse que seu cheiro tá na minha cama, de você sentando, eu me lembro bem. Sabe, eu tô cansado desse trânsito. Mensagem de tudo. Oi, voltei. Avaliando? Oi, Rafa, eu oi. Vou ir lá achar o bioma de neve. Trad. Tá. Trad. Olha, ele saiu, né? Vê que merda. Onde que ele foi? Sei lá. Mas ele vai ter que quitar daqui a 10 minutos, ele disse, velho. Ah, não. O pai dele ficou puto, aham. Fala pra ele desligar a TV e deixar o videogame ligado, depois ele só clica no botão quando for dormir. Não, ele disse que não dá. Eu falei isso pra ele, ele disse, não, porque se ele ver o bagulho ligado, ele vai ficar puto. Ah, velho, vai tomar, velho. Não, vou vazar agora, vai tomar no cuca. Tá, falando então, velho. Nossa, velho, ele não fez isso. Ah, velho, que não é filho da puta. É, velho. Espera ele voltar, daí você fala com ele. Você viu o meu dinheiro, rapaz? É, velho, perdeu. Eu perdi a vontade de jogar, velho. Nossa, velho, é sério, velho. Nossa. Será que ele não pode passar? Dormindo com a passar a conta dele? Não.
Forma por como era a sua prima, véia. Mas a bunda dela me mostra. Se quiser acreditar, tudo bem. Se quiser me visitar, você vem. Se quiser segredo, eu te passo o segredo. Vamos falar com ele quando ele voltar. Bora. Nossa, que merda, velho. É, velho. Eu até brochei de jogar só pra jogar mais 10 minutos. Daí o pai dele falou, mais 10 minutos, porra! O pai dele é bravo. Aham. Dormindo, comendo, gasto. Dormindo, comendo, gasto. Uma função meio tua prima, hey, yeah. Nossa, velho, eu lembro da live que eu fiquei subindo essas árvores com o Trad. Foi muito foda essa live. Subindo o quê? Subindo nessas árvores, trepando nas árvores. Lá ele mil vezes. Ah, velho, tão da hora antes. Lá ele mil vezes? Ô, oh, você não precisava daquela madeira preta? Precisava, mas não lembro pra quê. Ah, então nem vou pegar. Ai, cerejinha. Ah, velho, essa planta é venenosa, vai se fuder. Nossa, que caverna gigante. Você quer minerar comigo? Pera, só que eu achei uma caverna aqui que parece ser foda. Se não for foda, qualquer coisa você dá TP pro Trad. Ah, se bem que nem vou dar tempo pra minerar quase, véi. Que merda. Calma aí. Se quiser, acredita, tudo bem. Se quiser me visitar, você vem. Enderpearl. Nossa, que foda. Nossa, que caverna bonita do caralho, velho. É cheio de planta. Nossa, velho. Calma, calma, calma. Acho que assim você tá aí. A caverna mais linda do jogo, se pá. É neve aquilo? Mano, dá TP. Mano! Muito foda, né, viado? Mano, tem umas algas aqui, véi. É, véi. E aí tem lava com gelo ali. Mano, que bagulho bonito do caralho. Água com gelo? É aqui mesmo! É aqui mesmo que eu achei que fosse. E essas frutas, será que é dourado? Ah, é, mano, aquelas frutinhas lá. Nossa, que bagulho bonito. Vamos morar aqui? Quer fazer uma casa? Vamos. Não é, acho que não é tão longe de casa não, velho. Não é. Sabe o portal do Nether? Não, antigo? Eu tô ligado. Eu sei as coordenadas da casa. Eu sou idiota. Por que ser idiota? Eu sei. Eu decorei as coordenadas. É, você é bem idiota mesmo. Mano, que bagulho bonito do caralho. Ah, aquela hora que você ficou gritando. Mano, que caverna bonita. Era que... Era, não, era tipo uma partezinha só. Só uma salinha, tá ligado? Não era desse tamanho. Aham, mano, que bagulho bonito. Essas frutas do caralho. É, velho, essas frutas dá muito, dá uma barra de fominha. É, vamos pegar então. Ah, vai tirar a essência.
ela é brilhosa! Ela é de púrpura brilhar! Ah, pode. Nossa, que vontade de cagar. Ó, tem mais coisa pra cá. Ela planta e brilha. Que foda. Eu tiro de saco, calcinha de rei. Cara de santa, mas não me engana. Nossa, tem mais coisa pra baixo, velho. Nossa, velho, se nós morasse aqui ia ser muito foda. Muito mais foda que aquela casa de bosta lá. É, nós não faz nada naquela casa lá de bosta. É, nem é útil aquela casa. E se nós fazer um armazém? Um armazém aqui e um armazém lá? Um armazém super secreto aqui. Aham. Uhum. De coisa rara, se pá. Na parte de baixo tem lava. Eu precisava de bloco, velho. Que merda. É, tem lava aqui, ó. Eu queria e se bloco. Você fazer... quer que eu tampo a lava ou vai ficar feio? Vai tampando, vai tampando. Não tampa não. É, foda-se. Buceta, vaginal, canal, vaginal, anal. Ai, cadê a água? Eu não peguei a água de volta. Não tem nada. Que merda, era só um corredor de bosta. Dá pra subir, espera. Será que subindo tem coisa foda? Pera, eu vou subindo e colocando água ali, você só sobe com o resto. É. Pera aí. Pera. Não, aqui tem mais fruto. Acabou, não tem nada. Quer começar a minerar aqui? Não, é que nós estamos na camada menos já, daí não vale a pena. É, faz sentido. E minerar pra frente? Eu fazia 5 trad. Não, mas eu tô ligado, minerava. Só que acho que não vale muito a pena. Calma, fica aí. Se achar alguma coisa, me fala. Não, nem eu vou. Descer. Se liga. Acertei. Acertei lá. Aí de cima é energia. Ou oh, e pra lava aqui, véi? Subindo a lava, assim. Vamos subir pela lava? Foda-se. Ai, calma. Ó, tem mais coisa ali, tem mais coisa ali. Ai, morri. Nem fudendo. Voltei. Cuidado com a punheta rosa. Os punheteiros. Oi, traje, voltei. Voltaram? Sim. Tá, véi, eu... quando você sair, deixa a sua TV aí ligada pra nós jogar, véi. Por que aconteceu? Eu não desliguei a TV. Véi. Mas quando você. Ué, véi, você tá bobo? Quando você for sair. Ah. Ah. Merda, ah. Você não pode falar com seu pai pra você ficar mais? Oxe. Não, mas, por que que ele não deixa? Não, mas meu pai não falou nada. Eu tava conversando com meu pai sobre outra coisa. Meu Deus, Trato, você é muito lerdo. Era pra zoar com o Rafa. Ah, vai se fuder, véi. Ah, vai se fuder, véi. Ah, véi, agora eu tô muito feliz. Você não tá ligado. Por quê?
Ah, velho, agora eu tô muito feliz. Vixe, meu controle tá acabando a bateria, fodeu. Pau no seu cu. Deu 3-0, Botafogo. 2-0. 3. Dois, seu idiota. Meu Deus, velho. O cara viu o jogo e tá falando placar errado. É por causa que eu não vi os minutos finais. Meu pai disse que deu 3-0. Meu pai acrescenta. O pai do cara é idiota. Se meu pai fala que deu, no, que deu 9-0, deu 8-0. Qual que é o raciocínio, velho? Não, se der 0-0, meu pai vai falar: ah, quanto que deu? Deu 1-0. É isso. É isso. Ó, tem caralho, nasceu 4 PHs! PHs! Fábio, tem coisa pra mim aqui. Tem 4 PHs aqui na frente de casa mesmo. Vocês já foram minerar a cu? Aham, uhum, nós estamos numa caverna. Nossa! Gel, vem cá, mas piscina não, natural! Não, não, não. Piscina natural! A nossa piscina é natural? Gel, olha isso, piscina natural, véi! Piscina natural! Ir, porque eu tô num lugar uau, muito foda. Pega no meu pau. Véi, eu tô num lugar muito foda, eu não posso ir. Eu tô num lugar mais foda. Não posso ir nessa casa, maga! Miguel. Meu pau no seu quartel. Deixa eu plantar aqui meu pau. Uau, sexual. Meu lugar é mais foda. O que você achou do portal, Neves? Zacarias? É. Muito foda. Ó, tem coisa pra baixo também. Portal Zacarias. Atirei no meu próprio ânus, ele explodiu. Portal Zacarias. Portal, atirei. Portal. Zacarias. Portal. Do. Zacarias. Acabou. Quanto ferro. Portal do Miguel. Portal do Nether. Portal do meu pau. Oh! Sexual. Pegue no meu pau. Caralho, tem mais coisa. Eu sou um travecão. Oi, tem coisa fudido. Pra trás depois, tá? Tem um monte de PH aqui, não, alguém me ajuda. Não esquece. A gente tá num puta lugar. Eu sei, eu tô zoando, filha da puta. Tem coisa pra cima, Rafa. Tem, nossa, muito Vitor aqui. Olho gigante. Você quer ir pra cima agora ou depois? Agora, foda-se. Esse bagulho é cimento? Se for cimento, vamos pegar. Não há ferro! Você não viu do grupo, né? Você não viu do grupo? É, Gila! Mano, é muito raro! Pega tudo! Você viu o vídeo do grupo, Neves? Pega tudo esses bagulho cinza, Gal. Eu posso dar TP pra vocês? Não é argila, é diorito. Não, tá escrito aqui, é argila. Ah, vou dar TP pra vocês, beleza? É. Esses pó branco? É. Oi, oh! Diorito. É argila mesmo. Que porra de bioma é esse que eu nunca vi na minha vida, cara? Tem um axolote aqui! Olha aqui, tem um axolote aqui. Caraca! Caralho, nossa, por um segundo eu achei que essa era lua brilhante, eu achei que era mano, o... Mano, que da hora! Axolote. Que da hora. Matei o axolote. Mano, caiu um raio. Matei sua aberto, prima. Que foda. Otrádio, vai morar aqui. Tá chovendo só aqui. É, que. Mano. Otrádio, nós vai morar aqui, tá? Minha bola esquerda, vai se fuder. Mano, esse bagulho é gigantesco. Eu ainda tenho que descer lá na puta que pariu. Não, e tem outros caminhos que eu esqueci. Vocês de fizeram um caminho pra vir aqui? Não, pra vir aqui. Qualquer coisa é só quebrar pra cima, foda-se. Ah, essa é a porra da piscina natural? Que foda. Pegue no meu pau? Uau, sexual. Que porra é essa vai aqui? Vai indo aí que eu vou ir lá atrás. Que porra é essa? Tem um monte de espinho, tem um monte de pau aqui. Vê.
Ah, esses espinhos. É uns espinhos bege? Achei que você ia falar. Tá, é uns espinhos beta? Eu vou pegar esse bloco aqui, vai que preciso pra construção. Ô, esse. Ô. Ô. Trad. Ah. É, oi, tá Rafael, ligado? Esses bagulho branco aqui, ó, vem cá. Esperma? Ah. É, ó, aqui, ó. Esse bagulho é argila, dá pra fazer concreto. Foda-se, pega. Pega tudo. Foda-se, pega. Foda-se. E esses espinhos aqui pra enfiar no cu? Como que pega? Isso daí não é raro. Ah. Mas tem como enfiar no cu? Absoluta, além da consciência, esse é o poder que gera a onipotência. Tem. Mas e no cu? Tem como enfiar essa porra? Não tem mais nada pra cá. Não, velho, se não dá pra enfiar no cu, é inútil pra mim. O seu cu é inútil pra mim, porra. Trad. Oi. Pega esses bagulho e põe no seu inventário, esses minérios que eu peguei. Vixe, eu não tenho tá mais nem espaço no meu inventário, cara. Você tem quantos espaços? Eu? Dois, só. Tá, eu vou jogar uns bagulho fora nesse um buraco aqui. Cadê o Magal? Eu tô em outro lugar aqui, explorando. Tá na casa do carai? Isso, aí mesmo. Ah, essa é a casa da avó do Neves. Caralho, tem frutinha aqui. O cara falou um bagulho completamente sem nexo. Oh, vou lá na tem frutinha na aqui. Com o meu brrr. Tem frutinha. Que porra é aquela ali no teto? Parece uma buceta aberta. Só o cara riu dessa porra que ele falou. É por causa que eu lembrei do. Mano, do é um taco labirinto de... isso. Vai tomar no cu. É por causa que eu tinha lembrado do vídeo da sinuca. Portal dos Acaras. Menina enfia bola 8 no cu. Bola 8 no cu. Bola 8 assim. Imagina formar uma casa gigante nessa caverna inteira. Nossa, velho. Ou real. Nem pensa. Vamos vir aqui constantemente. Ué. Masturbação constante? Ué, pra se masturbar aqui todos os dias, bora. O cara foi totalmente não levado a sério. É. Eu destruí a flor. Eu peguei a flor aqui. A porno? É, a porno. A prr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 
Pega todas as cenas abertas que você vê. Olha aqui. Cara, esse lugar verde aqui é meio merda. Nada a ver, é mó foda. Tem argélia nesse lugar. Caralho, tem lava aqui, velho. Será que tem bicho do pênis morto aqui? Ah, velho, bicho do pênis morto eu não te garanto, mas bicho do cu morto, talvez. Ó, velho, tem teia de aranha. Melhores pornôs do Minecraft. Ó, uma aranha na teia de aranha. Cara, uma aranha na teia de aranha, meu Deus. Meu Deus. Senhoras. Que faz sem nexo, né? A velho, teia dá mó trampo pra quebrar, vou ir por baixo dessa porra. É com espada. Calma, acho que tem Dima Montes aqui. Ah, pode pá. Creeper! Creeper, foda-se. Será que tem um bagulho nessas teias ou nós tá aí de e aí, galerinha, aqui que fala? O Creeper nada. Gameplay, vocês vão fazer mais uma gameplay. Ai, caralho, que susto, tem um Urubarbur. Ai, tem muito Vitor aqui, Vitor Grande. Vitor Grande ou Vitor de porte médio? Ou Vitor, ou diamante, o pai de diamante, Victor. Diamante. Boa, caralho, quantos? É dois, por enquanto. Beleza. Pelo menos não é nada, né, porra. Rafa, você tem água? Você tem água, Rafa? Eu tenho. Vem pra mim. Não vem pro food. Ah! B! Boa. Diorito do porte... Acabou minha água. Tá, mas tá de boa. Pelo menos nós pegamos os dinos aqui. Pelo menos nós pegamos os dinheiro, caralho. Aqui. Você pega os dinheiro aí? 4 dinos. Boa, caralho. Agora vocês estão com 6? Aqui 6. Sim, 6. Poxa, que porra é essa? Bicho do pênis morto? Mano, essa caverna foi foda de calma, achar, hein? Spawner. Spawner do que? Esqueleto. Pior spawner da vida. Duvida. Ah, eu passei no lixo que eu tinha jogado fora. Mateus. Será que eu sou ruim? Achei eu pão. Só que é bom um disco. Ô, oh, bora fazer bagulho de música? Que foda-se. Não. Só que custa um diamante fazer. É, vamos. É, vamos. Será que eu vogo achando aberto fora? É, vaiadão. É, vaiadão, eu posso ver coisa, Jesus. Né? Não há ferros. What the fuck, né? Que bagulho sem contexto do caralho. Eu achei meme tag, caralho. Let's go. Eu achei armadura de ouro pra cavalo. Ai, o Victor! Vitor, filho Victor. Da puta! Matei o Vitor. Matei o Vitor, é isso. E postei é no Portal Zacarias. Portal do Zacarias. Matei o Vitor. Matando o Vitor. A morte de Vitor versão anime. Versão anime. Tem a versão real e a versão só dos animes. Aratiusi! As tochas tá acabando. Vou dar TP pra vocês, beleza? Beleza. Blusa! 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 Rafans 28? Olha, um babadi aqui! Matei o babadi. Babadi! Achei o baú! Tem livro encantado! Meu Deus! Ui! Rafael foi morto por não zombie. Pega o baú é meu! O baú é meu! Boca, desculpa! Pegar o baú. Puta que pariu, treta pelo baú. Baú é nosso. Baú é de quem pegar, o baú é de quem pegar. Não, eu achei! Não. O baú não, é não. De quem pegar, o baú é de quem pegar. Cala a boca. O baú é de quem pegar. Peguei. Ai, caralho, queimei no inferno. Inquebrável 2, caralho. Que merda. Ah, velho, você voltou pra cá? Trad, não morre, pelo amor de Deus.
Tá bom, estou. Já cheguei nele, cheguei nele, cheguei nele. Vou te puxar, Gel. Não, peguei já. Vou pegar no seu pau, Gel. Ó, aqui tem lava. Isso pode ter diamonds. Ou daqui a lava pouco eu vou dar uma parada diamonds pra comer, beleza? Beleza, fazer MG com lava. Deixa eu pegar um pouco de lava aqui. Por que que você não come quanto vaga? Porque eu como gorda... gorda não. Não, não, não é possível. Eu vou ver se tem alguém na sua live. Você tá mentindo. Porque eu como coisa gordurosa, cara. É sério, porra. Ele fica... é, ele fica fazendo as perguntas. É, como você faz para ser bonito? Eu aprendi com a sua mãe. É, como você faz para jogar tão bem assim? Eu aprendi com seu pai. Chamou de T aqui. Vamos ver se tem. Minha tocheira tá acabando. Onde vocês estão, seus moleques? Procura no meu bolso. Eu tô no mesmo lugar, tô andando em círculo, velho. Mano, que caverna foda do caralho. Então enfia dedado no ânus, aí funciona. Ah, ninguém comentou na live dele, ele tá zoando. Não, some, porra. Se você entrar, some, imbecil de merda. Eu sei, mas é porque ninguém comentou depois que eu falei pra falar quem tá no. Eu falei pra clicar no like, galerinha, e enfiar o dedão no canal, meu pau. Ai, meu Deus. Achei baú. Filha da puta. Deixa eu ver o que Rafa vem. Rafa teletransportado. Ó, o moleque já vem pra roubar o bagulho. Não, não vim pra roubar. Ô, oh, alguém me mata? Só pra eu pegar a tocha lá em cima? Tá, qual que é o seu endereço? Qual que é o meu endereço? Do cara passa, vem o cara pra dormir na casa do outro. Tira a live do Trad falando, porra. Ó, achei um lugar novo. Diamante. Me matei. Quantos diamantes você já véio, tá? Eu tô andando em círculo, eu não aguento mais, velho. Vamos sair dessa mina. Bora achar outra mina. Aqui, safada, aqui é lugar gostosa. Novo. Ah, aqui é lugar novo. Olha a escadinha Big Cheese. Aqui é novo também. Olha a escadinha. Ai. Big Cheese. Big Cheese. Olha meu pau sexual. Uau. Rafa, vem pra cá. Eu? Não, o Rafa, Rafa. Me eu dá TP. Eu sou o quê? Rápido, eu tô nível 20, TP. Falta 8 pra eu evoluir minha espada. E minha me dá espada. TP, o arrombado. Pra mim ou pra você? Você vem pra mim. Olha! Oh, explora aqui essa caverna aqui. Eu vou explorando essas porra aqui que tem. Mano, porra. Tem o Victor no colo do pai do Victor. Tem o Victor no colo do pai do Victor. Tô desesperado, o Victor me dá medo. Boa, Gel, caralho. O Victor me deixou. Eu achei 6 hoje. Você achou 8. Só agora eu achei 5. Só agora eu achei 27, filha da puta. O que seu sobrou pau minha tá espada gritando? E minha picareta. Seu cu, que eu achei é meu. Zoando. Cheirei o seu cu, é meu? Seu cu, eu cheirei o seu não cu, ele é meu. Não há repolho. Gameplay de Jesus Cristo. Como liberar esse game de Trago, Jesus vai lá Cristo. Tocha. Ah, velho, vai tomar. Fiz, caralho, já fiz. Eu tô com um pack de tocha. Me dá tocha aí, Trad. Não, filha da puta. O cara me deu TP, eu tava do lado dele, ele me deu TP. Me dá as tochas aí, caralho. Ô, vou enfiar dentro do teu pau, vem cá. Pronto.
Será que eu sou ruim? Eu só faço o que é bom. Você falar, será que eu sou o Hulk, o pior? Filha da puta dos tempos. Meu pau de tempo. Mano, o Trad é muito idiota. Olha as coisas que ele fala, velho. Hoje tem uma árvore aqui, que porra é essa? Eu sou o Hulk, o pior filho da puta de todos os tempos. Ó, achei um riacho do caralho. Ai, não é pra lá, pô! Eu sou o Hulk, o pior. Tem dois baús. Tem dois baús se beijando. Tem dois baús se beijando. Tem dois baús se beijando. É sério, vem cá. É sério. Ó, chamar a maçã do Note. Nem fudendo. A maçã dourada encantada. Não come agora, Miguel. É. Não come, Miguel. Come, Miguel. Não. Não, é pro final do jogo, sério, porra. Se você comer, eu vou te tirar da série demais. Mano, trazer muito imbecil, filho da puta, velho. Procurando o Nemo, né, de me explicar. Procurando o Nemo e chupando a bola dele. Vocês querem matar o Victor? O Victor? Matar sua mãe? Peraí, já volto. Coisas novas. Eu vou comer, amadores, já volto. Victor, filho da puta, véi. Agora. Tô falando. Oi. Oi. Achei um lugar cheio de lava aqui. Não, deve ter diamante. Não é possível que seja inútil. Agora todo lugar com lava tem diamante. Todo lugar que você tá tem diamante. É, velho. Eu tô no caso do sol. Ah, eu também tô aqui. Eu caí em um buraco. Você que fez o buraco, né? Eu que fiz o buraco. Ai, vão ali pra lava. Matando a água também. É, pega água antes de vir. Tá. Ai, merda. Nasci errado. Nasci errado. Tá foda, o cara riu dessa porra. Peguei. Eu ri dessa porra. Vai, coloca na. Vai colocando, dá-lhe, papito. Coloca aqui, ó. Coloca aqui, Rafa. Calma aí, mano. Mano Joe, mano Brothers. Mano Chowler. Hey, Brothers! Tomando no meio do seu cu. Hey, Brothers! Você quer pinto e não tá sabendo pedir, né? Ô, arrombado, coloca água aqui. Resgata a água.
Não tem vagina nenhuma aqui. Só redstone. Se for redstone, a gente nem pega mais, né? Ah, vou pegar pela XP. Diamante! Mesmo? Um, dois... Deixa eu ver. Dois... Eu tô com o inventário cheio. Tô com o... Aí, peguei. Perto de lava sempre tem chance de ter um diamante. Ai! Sai, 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 sai. Não, pode se matar, pode se matar. Não tem mais. Tá, e aí? A gente vai pra onde? Ah, lá em cima. Aqui embaixo, velho. Lá em cima. Ô, vagina. Tira a porra dessa água. Mano, eu quero muito cagar. Tira a água, véi. Ai, peidei. Ai, peidei. Ai. Isso, isso. Vai colocando água. Eu não, nem coloquei água, por aí. Querer, fundo. Vai cair uma hora aí. Eu tô escalando com água. Aprendi a escalar com água bem melhor que bloco, velho. Eu não preciso carregar um monte de inventários e você usa pra mais situação. Cala a boca. É, tira as águas, tira as águas. Pera aí, tô aqui em cima. Eu vou tacar água aí embaixo, aí deixa chega. Vai, porra, vou morrer de afogamento. Que a gente já viu. Oh, você tem tocha? Tá muito escuro essa porra. Eu tenho um pack e meio. Me dá. Miba! Zuzuzu! Zuzuzu, vai pra trás. Tô. Vou te dar... Isso daqui. Pera aí que meu inventário tá cheio. Meu também. Quer voltar? Fudeu! Sai, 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 sai! Ou você não deu as tochas. Sai, filho da puta! Dá aqui em cima. Véi, pra mim, eu tô muito big team. Eu não quero voltar, véi. Eu tô achando diamante. Nós tá perto de lava, big chobas. Das flechas. Flecha não, tocha. Água não passa ali. Tocha? É. Eu tô no curso de dropando. Tá bom, né? Porra, 27 só? Eu tô com 35. Ah. B. Já vou tirar. Para de ver. Acho que eu não tenho mais nada, velho. Eu vou tentar achar mais lava. Aí redstone, baby. Redstone, baby. Eu vou ir cavando para os lados e pra frente. Tá. Velho, que esse bioma que eu perdi o bioma lá que não estava bonito. No meio da savina. Caralho, tem um pack de tocha, agora que eu vi. Ah, véi. Tô me dando um pouco. Acho que aqui a gente não vê. É, não vê. Não tem nada também. Tum, tum, tum. Tum, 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 tum. Nossa, velho, tô na última camada. Existente do Fortnite. Tum, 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 tum. Que desgraça, velho.
Lavinha. Lá ele. Ai, peidei. Ah, my God, oh my God, oh my God. Ops, aqui a gente não veio. Aqui a gente veio. Ai, ai. Está upo de nível agora. Nossa, velho, meu inventário tá foda aqui, tá cheio de coisa. Mano, minha armadura inteira quebrou, velho, agora que eu vi. Ali pra frente, esse pá, a gente não foi. É, eu acho que não vimos aqui. Não, sei que matou, mas... Ah, não, já vi. Nossa, com certeza já vimos essa porra. Velho, eu perdi aquele bioma lá. Você tá naquele bioma? No das plantas? É. Não. Cadê o traje? Vou dar tempo pra ele. Ah, ele morreu e não renasceu. Ô bicho filho da puta. Voltei, punhetosos. Gostosos. Onde você tá? Você punhetorou. Ai. Cara. O meu primo, ele tá aqui na minha casa, a gente comeu pizza, né? A gente quer brincar. Ele me desafiou a comer 5 pizzas em 6 minutos. Puta que pá. Vocês estão na... que pá? Lucas, foda-se cá! Jogadinha do foda-se, pá! Jogadinha do foda-se. Ô, vocês estão com quantos, Dima? Eu tô com 6. E você, o Rafael Neves Eduardo Canalha? Eu tô com 2. 8? 2. Eu sei, então. 8. Eduardo Canali, Rafael Neves, Eduardo Canali, vê pornô de Favnafer. Eduardo Canali, Rafael Neves e Eduardo Canali. Ô, Godo Apple, Golden Neves. Apple. Eduardo Canali, vê pornô de Favnafer. Golden Apple. Golden... Você roubou meu baú, véi. Meu pau no teu cu, véi. Não tem porra nenhuma nesse baú aqui. É, eu peguei tudo. Meu pau tá tudo. Não. Point. Quebra aqui. Ai, Leozinho, não faz isso pra mim não, Nia. Mano. Quero ver uma 12. Uma 12. Ah, velho, tem um polvo na piscina, mano. Vem ver, Rafa. Ah, não, tem um polvo na piscina. O polvo morreu já, não bate mais no cadáver. Minha família na piscina? Tem um cadáver. Na piscina do Trad deve ter muito cadáver. É. Na do pH. Deve ter mais cadáver do que água, velho. Caralho. Aquilo de mamante? Não é de mamante. 6 diamantes. Não, 5. Você? É mentira, seu povo. Sim, aqui, ó. Vem cá ver. Olha aí na minha live, seu bosta. Aqui, ó. Não. Que ó, seu para, pobre. Filho de uma puta. Você é meu priminho. Onde você achou essa porra? Ali, ó. Tá bem aqui, todos. Ó. Que você falou? Todos. Pobre. Que você falou? Nem vou voltar pra aí. O cara ficou puto. Nem volta mesmo, a gente nem queria sua companhia mesmo, seu otário. Que mina tani paripá, puripá, tipiri. Ah, mamá. Oh, mamá. Momo? Momo?
Mamão com açúcar. Meu pau no seu açúcar. Mamão com açúcar. Ah, véi, nem fudendo que eu vim parar nesse lugar de bosta. Ah, véi, nem fudendo, cara. E aí, cara, beleza? E aí, beleza, tudo bem, cara? Eu tava andando em círculos lá, ainda bem que eu fui embora. Tu viu os mapas atrás? Eu? Dá TP aqui pra mim. O quê? Eu vi, achei Sim. muito foda. Só que tá meio torto, mas tá. É. O nome dessa frutinha agora que eu vi é Bagas Brilhantes. Meu rabo brilhante. Bagos brilhantes. Meu rabo brilhante. Meus bagos são brilhantes. Minhas bolas são brilhantes. Tem 13 diamantes, isso. A gente precisa de 30, pelo menos, até hoje. Caralho, nem fudendo. Meu pau está te comendo. Ô, oh, vocês não querem achar outra caverna, não? Hein, pobretas? Pobretas. Ah, não, vem. Baú. Maçã dourada. Caralho, tem um PH sentado numa aranha. Peguei maçã dourada. Na verdade, é o Vitor Seco sentado numa aranha. É o Ele Victor... tá com 10 dinos. Por que que a gente pegou a esmeralda, vem? Por quê? Por quê? Ah, tá. Pack! Achei bom! Maçã! Não! Caralho, Minas Gerais, espera. Achei Minas Gerais. Caralho, Minas Gerais! Achei Minas Gerais. Ah, velho, tem um zumbi foda-se atrás de mim. Mano, tem um bagulho chamado Flor de Esporo. Esporo, Gal, lembra? The Last of Us? Não. Esporo? Como assim? Esporo, pô. Esporo Sim. lembra. O cara falou Esperma. Uma palavra na... Lembra. É, tipo isso. Da prova! Achei etiqueta. Da Achei prova, Gal, esporo. Que esporo, porra? Aquela porra da lá. Da prova de ciências. Imbecil. Ah, por causa que ele é imbecil. Ah, ela é um esporófito. É, idiota, essa porra eu lembro. Espermatozoides? Eduardo Canali? É, tipo isso. Eduardo Canali é tipo uma doença, não é? É. O Eduardo Canali é tipo uma doença. É, é isso aí. Achei diamante. Foda-se. Só um, que merda. Foda-se. Sentar no meu pau. Nem fudendo. Achei de novo mais um. É, foda-se. É, foda-se. Descobri da... Caralho, pô, minha perna não para de coçar. Tem um mosquito capeta aqui. Tem um mosquito capeta. Google, como transar com mosquito? Google, como transar com mosquito? O cara pesquisando no Google ainda, que cara beta. É, mó beta. Você beta. Você beta. Ah, velho, eu quero aqui. Usar os diamantes, só que eu não sei. Que verdade, né? Por que eu tô pegando espermas dos lados? Eu peguei no seu pai. Delicioso, viu, seu pau? Ih, pai, falei errado, desculpa. É Tourette. Eu encantei minha picareta, ela tá inquebrável. É aí do eu vou pôr Edgar. Deficiência 3 nela depois. Você vai pôr deficiência 3? Não. É, deficiência. Deficiência. Tem arana venenosa aqui, pera.
Arana venenosa. Arana bebendo. Tem a mãe do Neves, a avó do Neves aqui, venenosa. O quê, mano? Ah, não, velho. Ah, não. Não, velho. Não. Apelo demais. Cara, tem muita arana venenosa aqui. Preciso fazer um armazém, velho. Não cabe os bagulho no baú. Venenosa. Sai, arana venenosa. Matei a arana venenosa. Não morre, não morre. Não, a venenosa. Ah, não. Hoje já vem. Matei cagar. Outra arana. Ai, caralho. Agora vai, eu vou cagar. Me assustei com a arana vou venenosa. Vou PH. Vou pegar e BH. Isso é o sucesso do Manchester City. É melhor que chegue grávida, só que não sei. É melhor que chegar grávida. Leve pra casa, não leva uma vida. Pediu pra te voltar e eu bato com pressão. Caralho, a Rana Venelasa caiu do teto. Ah, botou mata. Botei fogo na Rana Venelasa. Meu Deus, cara. Ah, foda-se, vou usar essa. Nem fodendo que eu vou causar um incêndio só com um fogo que eu taquei na aranha. Achei de... Não, não é possível que eu achei mais um. Não é possível que eu sou cocô. Um, dois, três... Cara, eu tô com simplesmente 11 diamantes. E você tá com quantos? E você tá com quantos, o seu autista de merda? Eu tô com 2. Não é que eu gastei 5. Ah. Ô Neves. Oh. Faz o favor aí, na moral, só pra ver se minha live tá funcionando. Por causa que às vezes ela fica caindo. Olha aí no seu celular pra ver se ela tá funcionando. Tá, peraí. Acho cara, achei tá. Uma terra diferenciada. Tá funcionando. Boa. Pô, tô dando círculos aqui. E lala, caca. Você tá com quantos diamonds? Em autista ancestral. Diamonds, acabei de falar 2, imbecil. Só com, você não tá com 5, 6, esqueci lá. Eu gastei 5. Com o quê? Espada e bagulho. Que bagulho. E picareta. Oxe, você não tinha já? Não, eu nunca tive. Aí vocês não me dão o bagulho pra fazer. Eu tive que pegar 7 diamantes pra pegar e fazer os bagulho. Ah. Quando tiver todo mundo já com picareta, esses bagulho aí, a gente vai começar a fazer armadura. A gente vai ficar mais picudo das galáxias. Vagem dentro do cu deixa 25 pessoas feridas. O Miguel foi cagar. Eu fiz aquela fornalha foda, velho. É muito cara, boa. Cara, tô dando voltas e voltas e vou. Eu vou teleportar pra você. É. Foda-se. Santander no meu pau acomodar-se. Vamos lá, eu vou gastar com o quê? Acho que eu já vou fazer minha armadura. Não, na verdade eu vou gastar aqui com a matadora de pirocas. Isso aqui que você vai fazer? Eu só reparei meu bagulhito. Ah. Ô Neves, agora que é a parte foda. Olha pra mim. Fica olhando pra mim. Calma aí. Olha pra mim. Pera. Olha pra mim. Tô olhando. Meu capacete de Dimas Mante, eu sou foda. Ah, não. Ah, sim. Ficou 5 Dimas aqui, eu posso falar. Ah, velho. Olha esse idiota, cara. Não, porra. Não, você é burro. Você tem problema. Mante. Não, aí cada um vai fazer um capacete de diamante pra você, porra. Ah, velho, que moleque idiota, cara.
Deixa eu dar TP pro Vou Miguel. Fazer então. Faz. Eu não vou usar, né? Mas. O que você não vai usar vai ser mó foda. Que eu vou encantar antes. Caralho, porra! Mano, tá cheio de mosquito nessa desgraça aqui. Porra. Nossa, minha casa era cheia de mosquito, mas agora não tem nada de mosquito. Cara, o filho da puta que veio aqui em casa, ele deixou o ar-condicionado todo fodido aqui. E não tem ar-condicionado, tem que ficar com a porra do ventilador aqui nessa porra. Nossa, eu vi o ventilador. Eu fiz duas fornalhas foda. Eu fiz duas forfalhas fofa. O que tem duas caixinhas em table? Sei lá. O Miguel que fez isso no começo da série. Cara, meu cu não para de gozar, cara. Eu vou guardar as maçãs que eu encontrei. Caramba. Você viu um monte de galinha que spawnou aqui do lado? A gente precisa iluminar mais a área. Tá ligado? Tá, eu tenho 30 tochas, deixa eu. Mano! Ah, meu cozitos! Amarelinho! Então, vou trair. Você vai trair hard? Mano, passou pelos meus olhos a série inteira. A série inteira passou pelos meus olhos. Passou o seu pau também pelos seus olhos? É, sim. Deixa eu guardar isso. Ah, não cabe mais. Vou guardar aqui no baú inútil. Maçã encantada. Vou guardar no baú inútil. Mano, a série inteira passou pelos meus olhos agora. É, que no caso foi quando a casa ainda tava sendo construída, né? Porque eu e o Miguel passamos mais coisa que os... Seu... Não. Bó... Feio. Feio. Passaram, não. Feio. Passamos sim, pô. A gente começou a Olha série essa planta eu e ele essa só. Planta aqui da hora. Ela goza. Então, é a Xana aberta que eu tava falando. Ah, tá. Aqui, ó, os discos que eu achei aí, ó. Uhum, tem um disco lá no baú, na frente da casa, que eu deixei aberto. Cara, achei que baú. Você falar que tem um disco lá no teu cu. Vai lá. Puta, eu vou virar o ventilador aqui na minha cara, porra. Mas tá com frio do caralho, esses mosquitos do capiroro. Nossa, a planta é mó easy de quebrar. Neymar, já. Mata, tá mó da hora, ó. Eu tinha deixado assim, ó. Achei que tava certo. Caralho, assim. Caralho, aberto. Olha aqui. Eu achei, ó, que tava certo assim, ó. Só que assim, ó. Não, tem que encaixar as peças, porra. Mas tá certo. Deixa eu ver, tá certinho mesmo. Olha o pinto aqui. Nossa, o pinto é só um. Ó, só aquela ali do portal ali em cima, no canto. Que tá então, errado. Qual? O portal do Nether? É, porque eu fiz desproporcional, mas foda-se também. Deixa assim, depois aquele eu conserto. Portal ali? Ó aqui as fornalhas que eu fiz. Bicho, tô com morto, meu pau tá torto. Cadê tu? Essas fornalhas é foda. Caralho, que foda. Ela é rápida, né? Rápida igual eu fazendo sexo. Ó, com eu vou pôr algum bagulho, deixa eu ver. Eu vou pôr ferro pra você ver. Ó. Olha ali dentro. Caralho, que foda, moleque. Cara, puta que pariu. Eu vou tirar o ventilador aqui da minha cara. Se vir mosquito, eu vou comer eles no pau. Eu vou pegar meu espermatozoide e enfiar nele. Oi, Alu. Oi, Alu. Oi, Lu. Vocês ainda estão naquela caverna? Não. Eu? Nozes? Não. Eu achei 11 diamantes, eu fiz um capa de. Tá, de... mas quanto tempo? 20 minutos? 9 e meia. 10 horas, tá? 10 horas, tá. O Neves vai ficar até 10 e meia? Alright. Onde vocês foram, porra? Não sei, eu tô seguindo o Neves, só que ele é burro. Cadê o. Todo mundo foi pra baixo, velho. Ah, cara. Pô, por que vocês saíram daquela caverna lá, velho? Porque eu tava perdido já. Você viu o capacete que eu fiz, ó? Ó, amigão. Deixa eu ver o capacete que você fez.
valeu. Vem então. Venho. Filho da puta. Vai, William Afton. O cara morreu queimado. Eu queimei o moleque. Tijolo, tô fazendo tijolo. Tô fazendo tijolo. Meu pau tá torto? É, sei. Aí eu vou fazer parede de tijolo pra nós construir uma casa de diamante. Quê? Pode. Eu posso usar meus diamantes? Usa, mas faz alguma coisa útil, não faz, sei lá, uma enxada. Gel. Olha o meu capacete. Gel. Gay. Olha o meu boné. Deixa eu ver o seu boné. O seu boné. Boné do Five Nights at Freddy's. Boné do Five Nights at Freddy's, não. Não é Five Nights at Freddy's, é Five Nights at Freddy's. Não é Five Nights at Freddy's. É Five Nights at Freddy's. Vamos fazer um golem? Ah, não. Pra quê, porra? Pra proteger. Vamos. Olha a chana aberta aqui no teto, ó, Miguel. Chana aberta. Você já sabe o que é chana, né? Você falou boca. É, aberta, quem diria? Quem diria, foda. Quem diria? Quem diria? Aberta ainda, quem diria? O Neves faz o capacete de diamante e não usa. Vem aqui em cima. Ah, mas que cara contraditório. Até a cabeça. Do pau. Calma lá, deixa eu usar a cabeça do pau. Você tem que plantar, velho. Não é assim. E é difícil pra caralho de achar, justamente. Pronto. Sobrou dois diamantes. Dois, pô, o que você fez? Um capacete e restaurei a punhetinha. Ah, velho, de novo? Calma, sobrou da, só, da outra o vez seu. Eu tinha restaurado o seu. O seu que sobrou. Ah. É por isso que eu vou pegar inquebrável em tudo. Você fez um capa de Dima? Eu vou esquentar tudo que tem que esquentar pra ganhar XP. Ô, todo mundo, fica de capa de Dima pra fotinha aqui nessa bucetão. E a chana aberta no fundo. Tá foda. Todo mundo, um do lado do outro, com a chana aberta no fundo, vai. Com o capacete. Aí, ó. Não, pera. Com a espada. Tá, bora. Eu vou pôr a minha de diamante, pera. A gente precisa encantar esses capa podres, né? Liga X vídeos. Pronto, filho da puta. Não, de novo. Eu não tava com o escudo da hora assim, ó. Só passa vai. Carro. Põe o escudo. Menos o meu. Só passa o carro. Passa carro menos o meu. Vai, fica aí, Guel. Vamos tirar mas o Miguel quer me matar, quer com medo de quatro também. Vamos tirar foto com o escudo protegendo, é mó da hora. O Miguel cala quebrou o meu escudo. Cala a boca. Cara, é mó da hora usar cheat, porque, tipo, é engraçado. Dá pra fazer mais coisas. Vocês querem achar Netherite? Roda o Vocês querem achar Netherite? Oh, esqueci como que faz pra encantar tudo. Esse de eficiência e lápis lazuli. Eu vou esquentar as comidas também. Eu vou esquentar tudo pra ganhar o máximo de XP possível. Você tem quantos de XP? O max de XP. Sua mãe. Não, eu vou deixar a cara na porta do Miguel. Não, você tem quantos de XP, sua mãe?
Caraca, então ele tem muito de tão gordo que ela é. É absurdo. Ai, caralho. Deixa eu ver que hora que foi isso. Oh, eu quero encantar a etiqueta. Não, não encantar, porra. Deixa eu que ele passa por agora já, foda-se. Quando o XP é sua mãe. Eu vou ser o que sou o clipador, deixa eu clipar. Clipador, enfiador no cu. Clipador, enfiador no cu. Caralho, tem meu ovo aqui. Clipador, enfiador. Ô, fica parado, Miguel. Cala a boca. Fica parado. Fica parado, cala a boca. Escuta o peidinho então. Que safado. Ô, fica parado, Miguel, pra não acertar o... Vem aqui na minha casa. Tô com a fada na cara. Caralho, moleque. Ela está... Eu vou matar ela. Duvido, eu vou matar ela. Se matar a galinha PH, eu te espanco. Com punhetinha. Ô, por que a gente não... Eu vou matar ela. Que é? Não, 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 não mata. Foi sem querer, mano, mano, foi sem querer. Não era pra bater. Eu juro, não era. Calma, não era pra matar. Eu tava batendo em cima. Não era. Vai tomar no seu cu, cara. Porra. Vai ter que fazer o inteiro agora. Ah, véi. Não era pra matar. Eu tô falando sério, véi. Cara, pior que ele... Quando ele fala, ele deve estar falando sério mesmo. É, não era pra matar. Vou ficar brincando com uma faca, porra. Ó, você fica brincando com a vadia... preta da sua irmã. Ó, oh, tô com uma faca, vou fingir que eu vou te matar. Aquela vadia do caralho. Ô, oh, me põe de bagulho de novo. Vai tomar no seu cu. Me põe de bagulho de novo. Calma lá, por que que você fez isso, meu? Eu não preciso, porra. Não, ele perde os itens, caralho. Ele perde os itens, porra. Põe o bagulho, põe o bagulho. Já botei, não tira agora. É porque a vadia da irmã dele é uma deliciosa. Vai tomar no cu, velho. Meu Deus. Uma deliciosa, com a vagininha totalmente maleável. Ele ficou oprimido. Gente, a F galinha pegar. O que a gente faz? Que cor que a gente usa pro enterro dela? Eu vou fazer o enterro da galinha PH. Porque ela era minha. Eu sinto muito pela sua pica, ô Miguel. Muito obrigado. Agora você, sua vez, Neves, seu bosta. Não, não quero os cintos muitos desse filho da puta. O Neves tá oprimido, não está o Neves. Rafael, cabeça de rola, Neves, Eduardo Canalha, comedor de cu. Eduardo Canalha. Neves? Neves? Ah, velho, eu etiquetei a galinha PH, mano. Neves? Por que que o Neves não tá respondendo, porra? Neves? Oi, voltei. Tô no banheiro. Ah, achei que você tava com depressão porque matou. Eu tomo no cu, velho. Até tinha etiquetado a galinha PH, velho. Meus pêsmos. Meus Muito pesos. Obrigado pelos seus pêsames. Meus pesos. Ô, oh, como que faz bandeira? O quê? Ô, já sei. Ô, oh, vai ser um pouquinho estranho falar isso, mas você pegou o frango da galinha pegar? Não. Deixa eu pegar lá então. Aí tu bota no... Eu não sei o frango. Aí tu bota numa moldura o frango da galinha pegar e ninguém pega, porra. Que ideia boa do caralho.
Ou oh, preciso de lã, velho. Lã branca. Faz pra mim? É o quê? Lã branca. Caralho, nem fudendo, não vou mais chegar aqui em casa e ver a galinha pegar. Ela soltou um ovo ainda. Será que vai nascer o filho? Se nascer filho, vai ser a... Vai ser o ABC, se nascer. Ó, todo mundo vai ficar em volta. Todo mundo vai ficar em volta. Neves e Miguel. Se nascer... Aí, a galinha ABC. Tá, vai. Tô indo. Ó, todo mundo aqui, perto do, cadê do você? Enterro. Cadê aqui. Você? Cadê tô você? Perto aqui do enterro do cachorro bebê que foda. Tá. Vamos lá, no 3, hein? Tem que tirar a terra, ela vai ficar tudo suja. Eu vou jogar o ovo. Alô, 3. espera, acabou a bateria do controle. Pera aí. Tá. Tá. 3, 2, 1. Ah. Vai tomar um pé de aborto. Joga aí, joga aí o frango. Eu já joguei. Cadê o. Alguém pegou o frango da galinha? Olha a minha mão. O Neto fritou o frango da galinha pra gaca. Não é o frango dela, é o que tava no armário. Que vai me inventar. Cachorro bebê, que foda. Eu precisava de lã branca, faz pra mim. Olha! Miguel bebê, que foda. Miguel babaca, foda. Olha, tá cheio de galinha, velho. Tá cheio de olha, galinha. Olha, Neves bebê, que foda. Filho da puta. Ah, velho, eu caí no buraco. Eu caí no buraco, no buralho. Eu caí no buralho. Eu caí no caralho. Tá fudido. Ah, eu tô clicando TP, cu. TP, cu. O que que tá com o frango da galinha pegar, na moral? Não sei, alguém que acha esse frango assado que tava no chão? O cara não assou o frango da galinha pegar, não. Não assou o frango da galinha pegar, não, né? Não sei. Tava no meu inventário já esse frango. Então, você tinha pegado. Eu não peguei, caralho. Todo mundo tava ali. Você pegou? Peguei, não. Eu vou clipar, peraí. Tá. Deixa eu ver. Foi há o quê? 5 minutos atrás. Né? Velho, eu precisava de lã preta. Eu tenho essa porra de polvo. Cadê? Essa porra de polvo. Cara, idiota de uma porra, velho. Deixa eu clipar também. Aqui, ó. A galinha pegar. Alô? Aquela tava viva. Você pegou, Neves. Você pegou. Nem vou, ele assou. Ele fritou o frango da galinha pegar, né? Ô, Miguel. Vai fritado mesmo. Vai fritado. Tá mais bonito. Tá. Ninguém tá mais bonito do que cru. Ninguém comerá esse frango assado. Vamos botar numa moldura. Bora, que é o capudo. Eu matei esse tempo. Deixa eu só ver como é que tá o mundo. Tem um monte de ovo da galinha PH. Tá no armário, Zou. Tá no baú. Tem um monte de ovo dela. Vamos ver se um dá filho. Não, não é, porra. Eu joguei. Eu sempre quando eu pego um ovo da galinha PH, eu jogo no chão. Não, mas tem um aqui. Ô, no baú. Bora ver como é que tá o tem mundo. Tem quatro da, aqui no baú. Da, vamos da ver se nasce da um piroca? Filho. Vamos ver se nasce um filho. Hein, caralho. Vamos jogar de cima da cabeça bora, da piroca. Bora, caralho. Bora o quê? Vamos ver aqui da cabeça da piroca como que tá o mundo. Aham. Uhum. Vou jogar aqui em cima pra caralho. Dar sorte. Olha o portal. Vamos ver. Via. Neves. Não deu. Eu tenho reserva.
Eu nem penso em fazer. Olha com a luneta. Com a punheta? Com a luneta. É punheta, porra. Olha o portal, velho. Que da hora que ficou. Foda. Só tem que botar os detalhes. Só que eu fiquei com preguiça de botar. Não, mas ficou da hora. Olha a farm. A farm. Dá pra colher, né? Isso aqui, você consegue olhar, cara? Quase que eu faço MLG. Vai, vai, já. Tô bosta. Vai, joga de novo. Ai, caralho, tô maluco. Ai, caralho, pôs aqui. Que cara corno. Batalha épica dos animes. Ferrou. O cara errou. Cadê o Gel? Não sei. Ô, Gel. Gel? Deixa eu ver se ele se mutou aqui. Ah, Gel, ninguém tá te ouvindo. Ah, meu! Porra! Buceta 100% ma... Dom, dom, dom. Caralho, minha... Oi, punheta gamer. Vou lá fazer o... O tumolo? Ô, o Trash comeu o frango, velho. Eu não comi, não. Tá aqui na minha mão. Comeu sim, velho. Aqui, ó. Tá aqui na minha mão, cara. Vem cá, Fê, Miguel. Olha aqui. Aqui. Olha aqui, tá na minha mão. Ah, vem cá, ver. Não, porque eu não comi. Ele comeu, eu dei um novo. Não, eu também não, comi não, uma parte juro, dela. Eu não, ele não fez isso. Vem cá ver aqui, ó. Aqui, ó, Miguel. Tá na minha mão aqui ainda. Olha aqui, tá na minha mão. Só pra tu ver que eu não tô mentindo. Vem cá. Mano, esse mapa tem muita rola. Aqui, ó. Tem uma sola tortaça, velho. Que rola torta lá. É o bagulho mais ridículo do mundo. Aqui, ó. Aqui, ó. Acabei de comer o frango. Corre! Aí, boa. Calma, ele quase caiu. Tamo vivo aqui. Tá vivo. Tamo vivo aqui. Cara, minha perna não para de gozar. Puta que pariu. Ai, caralho, cachorro bebê, que foda. Cachorro bebê, que foda. Batalha. Mas, né, eu tô vivo. Você tá vivo como? Porque eu quebrei uma, o aroma. Olha, ninguém. Que porra é essa? O que você tá fazendo? Eu tô tentando construir uma galinha, só que... Isso aqui tá uma merda, velho. Cara, precisa olhar no YouTube, porra, imbecil. Olha, não, no YouTube, Trad, não é tudo no YouTube. É com coração. Meu pau na sua mão. Nossa, você tá usando a galinha PH, meu. Eu não. Aqui, ó, a galinha PH aqui, ó. Fudeu. Se liga, é o MNG. Acertei. Se liga, ó a porrada. Pano, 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 pano. Qual, bora, qual bora que vai ser o nome logo da minha espada? Bora minerar logo. Qual que vai ser o nome da minha espada? Super porra. Tá, vai. Tá, vai. Tá, bora minerar. Gal, não tô te ouvindo. Magal saiu da prrr. Ah, gozei.
Usei totalmente, fudido. Cara, puta que pariu. Só tem mosquito na minha perna. Só passa, cara. Era que da hora, super porra. Eu vou te matar com ela só pra aparecer o nome super porra. Matador de pirocas é melhor. Alô? Oi. Primeiro duelo! Oh, eu vou pegar as lambrancas da piroca gozando. Gão, a minha espada mexe a massa corpo. Não, porra, caralho, deixa lá as lambranças da piroca. Não, Gão, minha espada mexe a massa corpo. Cara, tem muita... Mataram a galinha, bebê. E agora vocês vão ter as consequências. Não. Ô, tá lá no baú ali, porra. Um monte de lã aí no baú. Gay capudo entrou no jogo. Puta que pariu, porra de pernis longo. Pênis longo. Pênis longo. Pênis longo. Pênis longo. Pênis longo. Mano, eu tenho capacete de morrer. Ô, oh, por que você não encanta a sua espada, porra? Vai ter um capacete de ouro muito bom. Respiração 1, proteção 2, inquebrável 2. Uma merda. Oh. Vai. Quebrou. Puta que pariu. Cara, você tá sem calcinha, sem nada, porra. Eu tô ligado, deixa eu fazer uma dúvida. Neve sem nada. Neve do nada. Neve do nada. Oh, consegui fazer tijolo. Ah, é? Isso aqui você conseguiu fazer? Para, moleque! Parei. Tijolo? Meu pau no seu olho? Você tentou matar, cara? Se você tentasse... Só passa carro! Ah, não! Só passa carro. Menos o meu caminhão. Ô, deixa eu fazer só passa um carro. Só passa carros. Menos o meu caminhão. Hello, do you speak English? Hello, do you speak English? Oh, fuck, fuck, fuck. Fuck. Ô, Miguel. Amagal. Tenta falar alguma coisa, seu bosta, pobre. Pobre, pobreta. Ah, tá falando com a mamãe dele. Namagal. Ah, Magal, a gente não tá te ouvindo. Ó, que da hora. Magal, a gente não está ouvindo você. Hã? Tá, já vou. Deixa eu mais um pouco. Ó, oh, Magal. Cadê o Magal? Magal tem que voltar. Cadê o Magal? Ó, Magal. Sua mãe disse até... Até 10h30, porra. Hein, porra? Hein, Neves? Hein, Rafael Neves, Eduardo Canali, VB Pornô de Drive Referee. Isso não encanta a super porra, hein? Você não canta a... Ah, vai... Ô, Neves, o Neves não, o Miguel, seu fone fudeu. Ô, Miguel. Ô, Miguel! Seu fone. Eu vou parar, mas seu fone tá fudido. Seu fone tá igual minha bola, pô. Uma prostituição. Alô? Oi.
Seu irmão é uma vagabunda, seu filho da puta. Meu Deus, velho. Meu Deus, viado. Meu Deus, viado. Meu Deus, foi ela gritando, meu Deus, quando eu apunhalei a piroca nela, seu filho da puta. Apunhalei, foi foda. Vou comer a maçã encantada, foda-se. Não, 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 sério. Sério, na moral, não faz isso. Então vou comer se me matar. Não, não, não faz isso, por favor, cara, é importante. Nossa, que incêndio, cara. Nem aí pra tu. Ah, então eu vou comer isso, já que você tá nem aí. Não, não, na moral, não come, sério. Oh, não tem nada pra esquentar, não. Alô? Meu pau. Alguém tem minério pra mim esquentar? Que eu quero esquentar. Não, bora coisa. Na caverna. É, não, cala a boca. Bora logo, porra. Véi, eu consigo minerar, nós estamos minerando há 2 dias. Foda-se. Não, velho, eu fiz papel sem querer. Meu pau no seu quartel. O quê? Ah, velho. Pô, mata, pega a lã branca pra mim, na moral. Pega a lã branca. Pega a lã branca? É, na moral. Cara. Pega a lã branca, sério isso? Por que você não faz um cubo só? Você vai fazer merda com a galinha sem cabeça. Foda-se, galinha sem cabeça. Oh, tem algum bagulho, bloco musical, que é isso? Isso aí, bloco musical é bagulho de música. Por que você não faz um bagulho de música? Você não gastou um diamante nisso, né? Claro que gastei, é uma foda. Não, você não fez, não. Mano, já sei, eu vou diminuir a galinha. Ah, tá. Olha no YouTube, ô Megala. Como que faz som? Ah, põe na areia que fica diferente. Devolve minhas carnes que eu tava fritando. Galera, aqui fica diferente na areia. Bota no vidro. Bota aqui em cima do vidro. Da hora. Já sei, minha bora grama. Fazer um beatbox. Eu bati. Minha grama é da hora. Bati punheta com o dedo no cu, apunhalei o pau na buceta de Armando Neves. É. E ela gostou. É. Mano, sem caô. É. Batendo punheta com o pau no ventilador. Com o pau direto no ventilador. Apunhalo com amor. Como que eu paro isso? O que aconteceu, caralho? Não. Que porra? Setinha pra esquerda. Vazio Nobre está aplaudindo. Rafans 28 está acenando. E Rafael Troed Neves está morrendo. Rafael Troed. Quem que vai dormir? Liga, olha aqui que da hora. Olha que eu da vi hora. Uma mãe vagabunda falando pra alguém dormir aí. Foi a minha avó. Então, olha na madeira. E aqui? A mesma coisa que a pedra. E em cima do village. Não, pera. O que tem mais pra testar? Em cima da tocha. Speed Honey. E aqui? Já sei, bota aqui em cima, deixa eu botar, pera aí, deixa eu pegar aqui. É, rap do bicho do cu morto, é. Rap do bicho do cu morto, não, eu não faço ritmo, tá. Eu só canto. É, bicho do cu morto, tem um pau torto, Neves gozou espermas dentro do cu, é. Meninas espernotozoides voando na cara, é, de uma pessoa conhecida como a... É, isso aí, cu morto, é. Ombro do Miguel tem uma rola, cuidado.
Cuidado que no seu ombro, Miguel, terá uma rola de madrugada. É. Agora vamos tacar fogo. É. Filha da puta. É. Vai tacar fogo. É, Miguel é viado. Não tem como. Ô, Miguel. O punhetinha. Eu acho que o fone dele morreu. Meu fone dele é uma bosta. Ele comprou ele nesse ano ainda. O que você fez com o túmulo do cachorro bebê, cara? Puta que pariu, Miguel. Por que você fez de terra? Eu tinha feito de lã, porra. Ô, galinha PH ficou mó bonito. Cara, o que o Miguel fez, porra? Ele abriu o túmulo do cachorro. Nem fudendo que ele roubou. Ele roubou a lã do túmulo do cachorro bebê. Ah, velho. Cara, o cara literalmente. Não, agora ele merece, agora. Do cachorro. O cachorro bebê lá, todo. Todo. Pô, todo. Todo. Só o osso, literalmente, porque eu taquei fogo nele. Aí ele vai lá e pega só o osso. É. A única coisa que tem, ele pega. Ô Miguel, seu fone parou de funcionar, cara. Faz uns 20 minutos. É. Arruma o fone aí, na moral. Eu acho que voltou. Alô? Agora. É. Oi. Para de roubar lã do túmulo do cachorro, filha da puta. Só pra fazer essa galinha enviada. Ô, oh, bora. Alô? Minerar, ô, oh, Nelson. Oi. Eu preciso de lã branca. Cara, se vira, você não vai roubar do túmulo do cachorro, cara. Senão você vai envolver em outra briga. Tem um monte de ovelha, tem um monte de ovelha pela barreira. Tem uma porra de ovelha. Tem duas aqui. Pera aí, deixa eu jogar mais um pouco. Calma lá, vovozinho. É que tá todos meus amigos. É que tá todos meus amigos aqui. Duas pessoas. Tá. Vou te esperar. Alô? Aqui, Rafanzo, ok? Oi, filha da puta. Ô, oh, eu preciso de lã. Usa o um cachorro bebê outro bloco. Mas não, é o cachorro bebê, cara. Caralho, pô. Seu filho da puta, você não pode falar nada. Você matou a porra da galinha PH, seu arrombado. E o traje matou o cachorro bebê. Que tem, seu filho da puta? Não rouba. Não vou deixar tu roubar. Não rouba. Não é roubar. Cala a boca, seu arrombado. Você matou o cachorro bebê, seu filho de uma puta do caralho. Não, o traje matou o cachorro bebê. Não, a galinha PH. O cachorro bebê é foda-se de matar. É, mas ele pega também. O cachorro bebê é foda. Ele é pegar também o caralho, vou matar sua irmã, seu filho da puta. É se fuder, velho. Olha a merda que você tá falando. Você matou a porra. Você matou a galinha PH. Você matou a galinha PH, cala a boca. Ô, bora mineral, ô Neves. E para de construir aquela porra lá, ô Miguel. Puta que pariu, tá feio pra caralho, não. Pô. Aqui, lã. Isso, pega as lã. Pronto. Mas aí você devolve depois. Eu depois eu pego lã. Desestranho, filha da puta. Mais lã. Deixa eu me matar. Credo! Eu vou me matar. Credo! A chuva está me impedindo de me matar. Então vou me matar aqui dentro. Achei 20 lã. Paga o fogo aí pra não pegar fogo em tudo. Ah, vazio pobre. Por que você queimou até a morte? Não sei também. O Neves morreu? Véi, onde que... Vocês têm mais argila, véi? Eu não tinha pegado só isso. Cara, eu vou arrumar o bagulho lá. Ô, oh, cadê aquela enxada de Dima? Tá, daí. Aquela enxada de Dima. Vem aqui na galinha PH que eu te dou. Tá. Na espada de Dima? Caralho, PH aqui. Deixa eu matar.
Matei o PH. Vou pegar, vou matar. Nossa, do puxo XP pra caralho também, se masturba. Tô aqui na galinha PH. Tá. Ele vai receber o seu prêmio da facção rival. Ué, cadê o argila, porra? Cadê a argélia, porra? Ô, vagina! Tá, você tem argila, aquele bagulho cinza lá que eu tinha falado pra pegar? Nope. Nope. Vai tomar no cu. Eu vou colher a plantação, acho, hein? Mano, colhe aí a plantação. Galinha PH das drogas. Mais, vou esperar mais. Galinha PH das drogas. Antes e depois das drogas. Vê, tá cheio de animal pela barreira, tá mó da hora. Tá cheio de novinha descendo na 4x4, Welcome to the Mato? Mano. Que idiota, velho. Tá. Eu não vou falar nada. É o Trad, tá ligado? Não, não. É o Pedro Paiva, filha da puta. Lembra quando eu dei uma canetada? É o Pedro Paiva! Lembra que eu dei uma canetada no Paiva? Sem querer? E eu fui pra diretoria? Eu tava. Não, lembro. Eu tava com a caneta atrás da costa dele. Você deu uma compassada, não foi a caneta, foi um compasso. É um compasso, puta que pariu. Aí ele foi pra trás, porra! Explodiu as costas do moleque. Daí ele começou a contar pra coordenadora. Que ele me matou. Ele, uma tentativa. Que ele me mandou. Uma tentativa deixa eu ver de. A senhora galinha PH. Que porra, parece um gorila, filho. O que eu faço com os tijolos que eu tenho? Tem um 44. Por que você só não olha no YouTube? Como construir. How to build a galinha em Minecraft? How to build galinha. Em Minecraft. É, em Minecraft. Faltou essa parte aí. Alguém tem minério pra mim. Pra mim. Vadiar. Vinha descendo na 4x4. Pra mim... Foda-se. Qual que é a palavra? Ô, vocês podem jogar 6 horas da noite? Sempre? Todo dia? Ou não? Todo dia, acho que sim. E você, pronto. Neves? Só falta retocar, galera. Todo você, dia, não. Amanhã você não pode jogar 6 horas? Não. Pô, pior nenhum que dia semana... da semana, só sexta. Essa semana eu não posso jogar, né? Por causa que eu tenho prova. Eu preciso estudar. Senão eu vou virar desemburro. Eu achei que você não tinha prova. Cara, que porra é aquela ali de longe? Eu achei que você ia vaziar. Aquilo ali é uma galinha. Olha ali, o Neves. É uma galinha mutante. Puta que pariu. Oh, ficou bom até, velho. Ficou bom. Cadê as outras pernas? Cadê? Galinha só dá tem um zoom, dá um zoom. Caraca, ficou muito da hora, velho. É, porra, só o Trad que é um bobãozão. Bobão, meu pão do tucuzão. Mano, ficou muito da hora. Ficou mal mesmo. Só que ela não tem órgão. O cara quer que eu construa o órgão da porra da galinha. Vai tomar no cu. Não, mas ela tá vazia por dentro. Preenche com lá. É o cadáver dela. Eu vou só tampar. E vou deixar louca mesmo. Antes de tu sair, né? Bora. Bora minerar, carai. Eu pulei um bloco. Eu pulei um bloco mesmo. Caiu no chão com muita força. Espero que eu seja mais a plantação. Tem que arar essa porra aqui, senão vai ficar feio pra caralho. Não, por favor, não faz isso. Vai fuder com. Vai fuder cocô? Foda-se. Por que você fez isso, cara? Porque eu fiz cocô. Por que você fez isso, cara? Por que você fez isso, cara? Por que você fez isso, cara? É o filho de papai! Oh! Ah, tem um puto. Agora tem que desligar, né? Olha, tem um porno aqui, achei que você falou. Ah, liguei aqui. E tem porno aqui. Para de ligar e desligar, filha da puta. Vai que você quebra a porra da farm. Ô, vocês têm... Vai que você quebra a porra. Vocês têm você lã, tem vértice. Postando? Não, não tem. Você não vai roubar do túmulo do cachorro bebê.
Mas não pode ser de outro bloco? Por que, que tem que ser de lã? Porque cachorro é feito do quê? De corante, filha da puta? Ué, cachorro não é feito de lã, seu filho da puta. Vou pegar esse metal aqui que foi usado pra fazer essa torre pin. Pra fazer a Sabine. Torre pin? Por que você tirou os espermatozoides de lá, do pinto? Pra fazer a galinha TH. Olha! Mas o pinto ele é mais sagrado. Não é não. É, ele é mais antigo, ele é mais antigo. Esse foi o primeiro pinto da série, não foi? Então, velho. Por primeiro isso, primeiro pinto da deixa série. Deixa lá, Guel. Eu vou colocar bloco de metal depois, mas a galinha TH eu preciso fazer. Ah, velho. Se você não tivesse matado a porra da galinha PH, ela ia... Mano, mas é a mãe... Ah, cala a boca. Mas é a mãe. Olha o cara, véi. Mas é a mãe. Mas é a mãe. Maisena. Maisena. Cadê meu cachorro? Vou matar meu cachorro. Não, porra. Dá um soco nele, isso, porra. Cara, mano, vem vai cá, morrer. Cachorro. Cara... Só eu alimento. Eu vou dar carvão pro meu cachorro comer. Dá carvinho pro carvão. Eita, pô, tô falando sexo. Eu vou. Alguém quer cruzar o meu cachorro com outro cachorro? Com a bimbinha. Com um cavalo? Não, mas se não namora com a bimbinha, então não tem como fazer sexo com mas ele. É uma amante. É verdade. Vai, bora fazer uma novela? Meu pau, bora minerar, porra. Ah, eu preciso achar um cachorro pra ele, velho. Pera aí, deixa eu achar um osso. Qual que vai ser o nome dele? Posso usar um pack de metal só pra completar a calinha bebê? Um pack tá. De... Que porra é metal? Ah, não! Ferro. Ferro? Eu metal não tenho agora. Um cavalo pra mim, velho. Vou pegar um cavalo também. Nossa, eu preciso de flor. Puta que pariu. Você precisa de porra. Por que você tá rindo? Por que você tá rindo, velho? Eu preciso de flor, o cara começou a rir. Não, o cara começou a gargalhar de rir. É. Tem que pôr flor no enterro dela. Cara, tinha falado... Depois a gente faz a cerimônia. Por enquanto ela só foi enterrada, depois a cerimônia. Mano, esse mapa tem muita rola, vou fazer outra. Ai, cara. Fazer uma rola aqui. Cara, meteu um. Porque. Você tem for. Só eu, Rit. Mano, eu falei, eu preciso de flor. E o cara começou. Qual que é a porra da graça disso? Você precisa de. Você precisa de for? Mano, ele não para de rir. Não... É? Eu preciso achar um cachorro, velho. Precisa de for, Miguel? For no teu cu. Eu não falei for, o animal. Eu vou achar uma bem novinha pra transar com meu menino. Novinha de 12. O meu tem 40, o menino tem 15. Nossa, tem um aqui. E dança o tic-tac. Tem um cachorro? Ok, que susto. É cachorro, Miguel? Como assim cachorro, porra? Diz que é tem cacho, lã. Miguel? O Miguel disse que tem lã, filho da puta. Cachorro? Não, até eu tem um aqui. Ai, tô morrendo. Nossa, tem um pack de lã! Tem meu pau lã? Tem seu pau lã pra caralho. Caralho. Lambe? Como assim? Pega no meu pau, é lã. Ah, velho, o Murilo deve se achar engraçado contando isso. A Bidania New Bulgari. A Wangadini No Bulgari. A Bidania New Bulgari. Cadê aqueles cachorros que estavam por aqui? É o meu novo objetivo, achar uma novinha. Você matou. Pro meu menino. Você matou, você não lembra, né? Eu não matei nenhum cachorro, não. Então matei só Miguel. Raposa. Raposa mata, raposa é imundo. Cara, começa a chover, apareceu automaticamente dois zumbis na minha tela. Como que faz corante vermelho? Enfiando no cu. Corante. Como assim, velho? É. Como faz corante?
no cu. Olha que, olha que, olha, metendo o fone no áudio que eu vou mandar pra você. Melhores momentos. Ouve bem isso, velho, é sagrado. Melhores vídeos do manual do mundo. Nossa, Carlos. Menos o meu caminhão. Nossa, Carlos. Menos o meu caminhão. Do nada, do nada. Caralho, filho da porra. Bota de novo, por favor. Bota de novo. Só passa carros. Menino, meu caminhão. Calma aí, achei o cachorro da minha vida. Caralho, chupa. Cadê? Alguém tá lá na... I will build a new bugar. I woke up in a new bugar. Ô, gente, quando você sair, só pra falar um bagulho. Não fala comigo pelo WhatsApp, não. Fala pelo PlayStation. Quando vocês puderem jogar. Então já vou marcar o horário agora pra ver. Que dia que a gente... Que marcar o caralho? É, porra, tô sem celular, porra. Ah, é. Vocês querem jogar sexta? Ô, às 7 horas depois da escola, sexta, nós pode jogar? Depois da escola? Sexta de tarde, né, véi? É, sexta. Minha criança, filha da puta, que estuda de tarde, véi. Eu. Por isso que eu saio da Olha escola. Meu cavalo, velho. Meu cavalo é muito da hora, Gael. Se liga. É mesmo? Você saiu da escola pra não ter que estudar de manhã? Não, por causa que eu não ia pra aula, porra. Eu não consegui acordar, caralho. Se liga, Gael. Só meu cavalo. Passa, carro. Cavalo. Peraí, eu preciso deixar... Menos o meu cu. Hello, do you speak English? Hello, do you speak English? Oh, fuck, fuck, fuck. Mano, meu cavalo pula a muralha. Oxe. O meu cavalo é... Oh. Olha aqui, olha aqui. O meu cavalo é foda. Ó. Oh. Tem uma cela ali dentro, você vai usar no seu cavalo? Eu já coloquei armadura e cela. Armadura do quê? Ferro, não foi tão... Tão... Puto. Fodástico. Qual que vai ser o nome do seu cavalo? Não sei ainda. Ah, não, Nextons, porque ele é Nextons. Que? Nextons. Por que você não bota de Lipão Gamer? Oh. A galinha PH ficou uma bosta. Como que ficou? Oh, por que vocês não botam Lipão Gamer? Olha a cara dela. Deixa eu ver. Que porra é essa, velho? Só tira esses olhos, por favor. Você sabe fazer poção? Eu não. Você precisa do tempo da maconha pra fazer. Aham. E precisa de um bagulho lá como do que faz? Cadê aqueles bagulho que renomeia, tá ligado? Que dá nome pros bagulho, pros animais? Vixe, isso aí você tem que pegar ou pescando... Ou meleca fazendo esperma. Sua mãe é aquela... Meleca pum e peido? Como que é? Meleca pum e peido? Pum e t? Meleca pum e só passa carros. Menos o meu... Só passa o carro. Nada do meu caminhão. Oh, do speak English? Cadê a lã preta? Tá com o Lipão Gamer. Fala pra ele devolver, porra. Fala pro Lipão Gamer devolver. Eu tô com um pack exato de Lipão Gamer. Jogo. De Lipão Gamer. Por que você não bota o nome do seu cavalo de Lipão Gamer? Não, ele é Nextoon. Só precisa achar aquele bagulho que dá não, nome. Não, é Lipão Gamer.
Cala a boca. Bom, o nome do meu cavalo, quando eu pegar um cavalo, vai ser Lipão Gamer. Ou Mãe do Miguel. Tem cela aqui Neves. Também. Tem mais uma cela. Bota o nome do seu cavalo. Eu preciso de flor vermelha agora. Você precisa de flor vermelha? Caralho, triple kill eu fiz aqui. Só botando tá, fogo no parquinho. Mas eu posso voltar e jogar mais um pouquinho só. É rapidinho, é rapidinho. É rapidinho, tá todo mundo jogando. Eu combinei com o vovô já. Topação, cara. Ele disse que eu posso jogar mais um pouco. Ô, galera, vai tomando. Eu sempre aprendo, vovó. Porra, vovó, eu sempre aprendo. Menos o meu caminhão. Do speak English? Mano, tem uma infestação de zumbi pau no cu, zumbi foda-se. Zumbi foda-se. Vou iluminar a área e tirar as árvores daqui. Morri com um esqueleto. Calma aí, eu vou no banheiro. Ele vai apanhar pra vó dele. Vai apanhar pra véia. Ele revida, tá ligado? Tem mata, véia. Menino conhecido como Rafael Neves Eduardo Canari, vepor do Final Fair. Vepor no de chame rare. Vepor no de. Oh, a gozada do cu. Prrr. Após matar sua véia. Olha no que deu. Matar sua véia. E passar carro menos caminhão. Só passa carros. Ô, oh, você vai pegar um cavalo quando a gente ir pro dende? A gente vai precisar, pô. São planos futuros. Ô, oh, a gente precisa marcar um horário pra nós jogar a sexta porque eu tô sem celular, pô. Agora eu vou jogar depois da aula, tá ligado? Só que você estuda de tarde, pô. E sábado? Sábado tem jogo do São Paulo? Eu também não sei se tem jogo do Botafogo. Não sei, velho. Só passa carros. Menos o meu caminhão. Meu caminhão. Menos o meu cuzão. Hello, do you speak English? Hello, do you speak English? Ah, fuck. Você imita perfeito, viado. Só posso. O Daniel PH ficou mais cabeçudo que normal. Deixa eu ir lá arrumar. Menos o meu caminhão. Hello, do you speak English? Hello, do you speak English? Oh, fuck. Eu vou dar o nome do meu cavalo de Lipão Gamer. Se eu pegar um. Seu... Pegar no cu? Eu voltei, gente. Foi. Ô, vocês acharam um cachorro pro meu cachorro? Não. Eu achei uma só passou carro menos caminhão. Outra, matou seu cachorro. Não matei não, porra. Cadê meu cavalo? Cadê meu cavalo? Ah, tá ali. Cadê seu caralho? O pinto gigante no telescópio, no mapa. O que tal a gente fazer um bagulho com todos os nomes dos bichos aqui do bagulho? Nossa, falei tudo errado. Não, vamos fazer uma estátua com todos os nomes de letra. Desenhar letra, tá ligado? Construir letra. De todos os nomes do mundo. A gente ia escrever aqui de Bengala, daí ficou só o Kid. Bengala... Queimei a bruxa, queimei não, a avó do Neves. Não, metade do D ainda, né? Queimei a avó do Neves, tô. Tô a avó do Neves, matei a avó do Neves. Ué, o que vocês fizeram ali na galinha PH? Ele ali que em fez. Em cima dela. Ficou bem... É o moicano dela. Ah, ficou da hora. Ficou bem PH. Eu já consigo ver os blocos sendo construído e quebrado, não consigo ver você. Faltou o teclado gamer, ô Miguel, que o PH usa. Meu Deus, velho. Ia ficar engraçado. O teclado gay, Mir. Ó, meu cachorro tá aqui de boa, né? Não vou dar comida pra ele. Só passa. Eu tomei poção resistência a fogo sem querer. Só passa carros. Menos o meu caminhão. Hello, do you speak English? Hello, speak English. Oi, do you speak English? Peraí, já vem.
Peraí, já vem botar um putetinha. Só passam carros. Menos o meu caminhão. Meu Deus, que cringe, Neves, você falando isso. Só passam carros. Menos o meu caminhão. Hello, do speak English? Ah, hello, do speak English? Eu vou botar... Fogo. Eu vou botar noite aqui. Por causa que eu preciso aqui ver a marcação dos bagulho. Eu vou ter que vazar. Ah, velho. Tá bom, velho. Jogar DPH, se ficar ruim, depois eu... Calma lá, vamos marcar primeiro que horas que a gente vai jogar. É. Ó, primeiro. Nós vamos jogar depois da aula sexta. Amanhã às 6 horas. Você pode, Trag? Amanhã às 6? Amanhã às 6 não posso, porque eu preciso estudar. Eu posso 8 horas. 8 horas? Não, ó, eu posso fazer o seguinte. Eu posso falar pro professor vir 9 horas. Aí a gente faz live às 6. Pode ser. Tá bom. Ó, 6 horas então a gente vai estar fazendo live? É, eu acho que 6, porque às vezes eu atraso. Porque meu pai vem me buscar 5h40. Aí eu vou tomar um banho, aí eu vou jogar. Tá bom. Tá, falou. Ô Neves, e você vai poder jogar? Não. Por favor. Não, eu não consigo, tô na vai estar na casa da minha mãe. Uai, compra o PlayStation 5. Hello, do you speak English? Hello, do you speak English? Oh fuck, fuck. Ai, caralho. Saiu o Miguel, ficou uma merda. Ai. Que? É verdade, ele é engraçado. Creeper, foda-se, quase me explodiu. Tem outro Creeper, foda-se aqui. Matei o Creeper, foda-se. Mano, eu morri de novo. Se dá pura, cara. Creeper! Enderman! Caralho, Enderman! Tem Enderman! Tem Ender, foda-se? Tem Enderman! Tem Enderman! Tem Enderman! Matei o Enderman. Ah, essa skin que é o Enderman. Só passa... Você é autista, né? Parece uma menina nessa sala que quer chamar atenção. Ela fica gritando e gemendo no meio da aula. Só pra dar uma sentada, por favor. É, ela quer dar o cu, mas não sabe pedir. Não tem ninguém que queira, né, na verdade. É só pedir. Uai. Mas ninguém quer. Só passa carros. Menos o meu caminhão. Hello, do you speak English? Menos hello, o meu caminhão. Do you speak English? Oh, fuck. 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 Barulho de controle. Só passa um carro, menos o meu caminhão. Hello, do you speak English? Hello, do you speak English? Eu vou molhar o templo do maconha inteiro. Vai ficar alagado. Não, não. Não faz isso não, pô. Deixa aí alagado, foda-se. Não, agora tu tira água, né, caralho? Porque dá trabalho não. Fazer a porra do bagulho, da bagulhação do bagulho. Não. Mas menos o meu caminhão, não. Meu pau na sua mão, não. Meu machadinho vai enfiar no cu e vai explodir. Meu machadinho, mano, vai explodir após enfiar no cu. Você tinha suja. Você mal fez progresso da muralha na sua bosta. É que não tem... pau. Não tem bagulho pra fazer. Não tem pedra pra fazer. E carros e caminhão, tem? Tem carros, mas não tem caminhão. Vou iluminar aqui essa porra aqui. Vou iluminar a muralha. Daqui até a puta que pariu. Só passa carros. Menos... Cara, velho brocha gamer aqui atrás da muralha. Vamos pegar. Essa farm de comida é a comida pior de todos os tempos que eu já vi na minha vida. Farm de cu? Comida. Não é de cu, não. Só passa. É pior, velho. Às vezes dá errado e às vezes não vai. E, às vezes, e nem planta rápido.
Ué, porque você fez alguma merda na farm, porque eu fiz tudo certinho, tá funcionando certinho. Ele planta em dois dias da vida real. Uai, mas isso aí é farm de comida, pra você plantar a porra da comida, imbecil, não é pra ser imbecil. Mas farm é pra você ter bastante, isso daqui você não vai ter bastante. Precisa esperar, vai ter filho da puta. Ah, precisa esperar, mas normalmente você vai ter que esperar. Tô contornando aqui a morada. Até no plantação normal você vai ter que esperar. Que dia que tu pode jogar? Eu... Pô, por causa que... três pessoas é foda. Três pessoas é foda, sabe por quê? Porque duas só... O Miguel vai falar, ah, já bruxei de Minecraft. Tô ligado. Mas eu vou poder jogar sexta. Ah, tá, velho, Brocha Games, das Games. Eu preciso achar uma menina pro meu homem. O seu homem? É, pro meu garoto. Seu cu? Meu cavalo tá aí de boa, né? Deixa eu dar comida pra ele. E carros mesmo, caminhão? Ele consegue? Ele come isso? Ele não come. Ele come, eu acho que, trigo. Esqueci. Ah, ele come maçã, que eu tô ligado. Eu tenho maçã. Eu não vou te dar o cu. Não tem mais baú de cavalo? Vixe, sei lá como consegue isso. Você precisa de burro. Burro fica lá em vila da puta que pariu. Ah, é, né? Burro que tem um baú. Tem uma breve iluminada aqui nessa porra. Por que você alagou o templo da maconha? Que é a maconha que tava fedendo. Agora fedeu o mundo inteiro, né, porra, filha da... Cara, tem um barco perdido aqui, vem cá ver. O cargo fedido, peidei. Oh my god! Um cabra fedido, peidei. Oh my god! O cargo fedido, tô falando. Tá, mas eu preciso achar um cachorro e bagulho de etiqueta. Como que faz a etiqueta? Sei lá, cuzão da puta que te pariu. Só passa carros, menos o meu caminhão. Tem etiqueta, véi? Tu especa inglês? Não especo. Eu não especo. Oh, fuck. Não é spec, é speak. Não é spec, é sua mãe, aquela vagabunda. O cavalo tá mó foda. Foda-se. Será que nasci etiqueta no baú, velho? Eu lembro de ter visto uma etiqueta, só que eu não lembro onde que tá. Acho que vocês usaram, né? Vocês são um filho da putinha. Você é filho da putinha. Peguei a água do tempo e do tem os fodas, será que tá aqui? Os vodas? Não, é itens que se desivoda. E dentro do desivoda. Tem que fazer o sotaque, né? Itens Gizivoda. Tá, então tu só pode jogar sexta. Aham. E você não pode pedir pra você ficar aí na casa do seu avô mais um dia, né? Não, né? Eu tenho que ir na casa da minha mãe. Que é minha casa, né? Aqui eu só passo fim de semana. Então, escuta aqui. Você escutou o meu peito? É, não. Ah, por causa que ele foi, tipo assim, sabe aquele peido que você peida pra caralho, só que não sai? Tô ligado, aí quando você abre o cubo vai peidar. Credo, o que você tá falando aí? Rafael, 10 credo, já é hora de sair.
Cara, eu vou tentar fazer meu celular funcionar de alguma forma. How do you see? Bate mais nele até explodir radiação cósmica. Isso aqui, ó, você escuta? Você escutou, não é possível. Mano, você quebrou seu microfone fazendo isso. Tenho certeza. Deixa eu ver se foi esse pedido. Eu vou tacar água na área dos baús, foda-se. Não, não faz isso não, porra. Vai desiluminar. Joguei já. Pô, o que você fez, pô? Para com essa porra, ô Neves. Para de destruir tudo, cara. Haribo, Yoruzai, Hatiga, Dombudei. Ô, tu vai destruir o mapa, tu tá ligado, né? Já tá destruiu. Não, né? Puta, o que você fez? É só fazer isso, eu não fiz nada, velho. How are you, see? Tá, vamos lá, o que a gente precisa fazer? Deixa eu ver, eu preciso fazer uma... Cadê a enxada de diamante que você disse? Vem, seu bosta. Vem que é meu bobo. Vem que é meu bobo. A espada de quê? De espada de foda-se? Não, é a enxada de foda-se. Enxada de diamante. Enxada de foda-se. Enxada de esmamante. Por causa do amor. Se ela soubesse que quando ela passa, o mundo inteirinho se enche de graça. Pronto, arrumei. Por causa do amor. Foda-se o amor. Enfio no cu o amor e chupo na minha buceta. Não pula, por favor. E ela soubesse que quando ela passa. Sai, Messi. Caralho, cara, para, porra. Para de sacanear, Neves, na moral. Seu bosta. Por favor, cara. Stop sacanear, mundo. Em casa, no amor, se ela soubesse que quando ela... Tem uma aqui, ó. Ops. Se ela soubesse que... Ops, tem outra aqui, ó. Vou te matar, cara, da pronta. Ai, vou pular de novo, vamos. Você é muito duro. Ai, se fudeu, quebrou aí, ó. Caralho, Dream Jogadas morreu. Ah, velho. Para, cara, com essa porra. Dream Jogadas. Quer brincar com o PVP rapidinho? Não. Bora, em cima do pênis gigante, bora. Bora. Calma aí, deixa eu pegar mais pra. Ou em cima, ou lá no bicho do cu. Não, não, lá no bicho do cu. A cabeça do bicho do cu. Não, ah não, então lá na pica gigante é melhor. Deixa eu fazer uma espada aqui. É a pica gigantesca better. Ô, você tem PS App? Tem. Manda aí no grupo a lista. Não, não. No grupo do WhatsApp, do PS App. Na moral, cara, pra eu ver aí. É, não? Cara... Quase me matei. Por favor. Não. Ô, Neves, sério, cara? Não. Se eu te não, amassar não, na não. Porrada... Se eu te amassar... Não, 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 não. Ô, sério, manda aí, porra. Cadê você? Meu bagulho. Calma lá, tô indo. Calma lá, mano. Calma lá, aragem de pau. Uau. Sexual. Tem um bom encantado, Miguel, por autor desconhecido, original. Posso ler? Sei lá. Não tem nada aqui. Aqui, LOL. Vá para o pinto de pedra. Ah, isso aí era ah, do... Ah, era surpresa, né? Ah. Que da hora. Eu passo a sua bola. É uma trollagem que eu fiz com o Miguel de TNT? Acho que não tava. Gozei na boca do pau. Cadê você o Otávio? Fez isso que com ele? Ele disse que ia aparecer. O Otávio? O Otávio, foda-se. Tem a sua avó aqui, vou matar.
filho da puta. Vem, sobe logo. Tá bom, vambora, mas eu tô envenenado, pera. Tá construindo ali, ó, perto do, da cara de pedra. Aí, seu bosta. Quê? O que você tá construindo ali, perto da cara de pedra? Segredo. Segredo? Ai. Acabou. Moleque. Tá, é... Olha aí, cuidado com a Bambinha e o Marcinho. Eu vou matar os dois, só dizer. Você não vai matar os dois, né? Fudendo, cara. Não vai funerar! Mas vai funeral. Se eu sou uma... Funeral doce é mó da hora na vida real. Tô falando. Outros pillager, os pillager. Mata, mata, mata. Pillager? Onde? Matei. Eles vão ficar revoltados e vão querer comer seu cu depois. É? É. Esse bagulho que eles me deram é infinito? Esse envenenamento? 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 Não, eles te deram uma maldição. E como que faz pra parar? Precisa de uma vila, eles vão atacar em grupo. Então, ah, ficar... tá ligado. Então você vai ficar com isso aí pra sempre. Ah, véi, que merda. Que merda, só um negócio na tela. Tô iluminando. Você tá com isso também? Eu não. Oh. Esqueci. Olha aí a lista, porra, pra ver o que a gente ia fazer. Mano, o que, que é aquela ovelha rosa ali, véi? Aquela ovelha lo... Ó. Aquela... Lola. Aquela ovelha losa. Quer ver que sua avó vai aparecer aí e vai falar, não é hora criança videogame, verdade. Essa é a verdade. Essa é a verdade. Vou roubar seu cavalo. É, se fizer isso, você tá fudido. Posso meu cavalo posso, em você ele é verdadeiro. Cadê vou você? Matar uma lhama também, tô nem aí. Cadê você? Matar todo mundo. Cadê você? Eu tô em cima do pinto gigante. Então olha do pinto gigante aqui. Calma aí, tô subindo. Olha aqui embaixo. Esse cavalo aqui é seu. Filho da puta, tá fudido. Não tô bom. Trafiquei o cavalo. Seu bosta. Tá, vamos fazer mais o quê? Deixa eu pensar. Se liga, olha o cavalo, ele pulou o muro, ó. Vai ficar maior, ele não vai conseguir pular. Não vai não, vai ficar assim. Tá muito difícil de fazer. Deixa eu passar aqui. Sabe, e... sabe? Não tem como subir. Foda-se. Se ela soubesse que quando ela tá... Bora minerar. Ah não, minerar já enjoei, véi. Então vamos fazer o quê? Manda aí a lista pra ver o que a gente faz, na moral. Ah, vamos fazer a entrada. Não, vamos fazer com o Miguel, é muito legal. A entrada precisa ver o tutorial que precisa do celular, porra. Ah, eu tô sem celular. Então eu acho que vamos encerrar a live? Vamos. Tá bom. Chate. Deixa eu guardar meu cavalo. Celular. Vou guardar no armazém. Não tem como guardar. Ah não, vou guardar aqui. Cuidado pra não acertar teu cachorro aí. Foda-se, deixa aí. Não, pera. Não, eu vou fazer uma casinha melhor. Casinha better. Deixa eu tirar esse bagulho aqui, só isso. Daí tá bom já. Ah, e tira esse bagulho. Você deu um bate no meu cavalo. Já você vai precisar de... doar. Se eu der comida pro meu cavalo,
E dá pro meu cachorro? Ô, você fez a porra do capacete de Dima pra quê? Porque você não usou, cara. Eu vou esperar encantar. Vou esperar encantar? Ou uso agora? Usa agora, bora encantar junto ali, ó, caralho. Gay, foda-se. Eu ainda não cheguei no nível que eu preciso pra encantar o meu... Minha picareta. E minha espada. Vai, vem cá. Bora encerrar a live aqui e tirar a foto. Pera aí, deixa eu só encantar meu capa. Meu capa. Capa. Tropa. Você tá com quantos? De que nível de XP? Eu tô com 21. Você pode se matar, eu pego um pouco de XP. Ai, não. Se você pegar meu XP, você vai pegar tudo. Foda-se. Não. Daí foda-se. Que é bom, né? Morri. Tá, mano, eu pulei de 2 metros de altura. Caiu com muita força no chão. Por que eu tô otário de cair com força no chão? Aí, porra. Hã? Vem aqui encerrar a live aqui, né, Nazinho? Calma lá, eu preciso de lápis lazuli pra... Ah, já saiu a maldição. Cadê o lápis lazuli? Cara, acho que na próxima... No itens importantes vou pôr tijolo. Cara, sabe por que é legal de 3 pessoas, mano? Porque, tipo, 2 é o seguinte. Enquanto eu faço o armazém, amanhã, o Miguel vai estar o quê? Vai estar o quê? Minerando sozinho. Vendo TikTok. Vendo TikTok. Aí depois vai falar, tô broxo demais já. Ah, eu peguei a bandeira ali, o banner aqui, ó. Bandeira do Lula. Ó, que da hora. Não, peraí. Eu vou deixar aqui, ó. Deixa só encantar meu capacete. Onde que eu deixo? Deixa só encantar meu cacete. Deixa aqui, ó. Peguei madeira pra caralho também. Não sei, vou deixar aqui, ó. Vou ter que fazer uma armadura nova também. Caralho. O funeral do bicho do Komuroto foi da hora, hein? Ô, sério, na moral, chega, vamos parar de batalhar, porque uma hora vai quebrar meu capacete, cara. Eu já tá metade, vou construir essa porra hoje. Já? Meu Deus, velho. Porque vocês ficaram fazendo gracinha. Essa é a verdade. Ai. Pronto. Calma, deixa eu pegar Eu devia ter botado proteção, uma calça pra encerrar o vídeo. Vem cá. Eu preciso fazer uma armadura nova de ferro, calma, peraí. Vem cá, deixa eu só matar aqui. Que isso? Que isso? Eu tô com pouco ferro. Cara, eu quero me matar com só um pack. Fazer roleta russa de flecha. Verdade, né? A gente precisa de arco e flecha pra esse bagulho. Pra o quê? Pro The End. É? Dá barra kill em mim. Dá barra kill em mim. Barra pinto. Caiu perto da farm, quase pegou fogo. Só pôde parar e não tá parando nada. Pera aí. Tá, deixa eu ir. Eu só vou pegar a armadura. Quantas flores caem em cima da gente? Tá quebrando rápido. Tava quebrando muito rápido a armadura, então chega de PVP nessa porra. Aí eu acho que. Eu só vou fazer live. Eu vou fazer live segunda. Aí terça eu vou fazer live de outra coisa. Aí quarta com o Miguel. Aí quinta de outra coisa e aí sexta de mine de novo. Deixa eu ver. Peraí, fiz a armadura aqui, peguei umas usadas que tava no baú, bora encerrar.
Peraí, filha da puta. Ah, eu já vou encerrar aqui com meu amigo. Não, tô falando sério. Ah, esqueci de encerrar, de começar a segunda live. Mas tá. Não, meu, ela não fica brava. Vem cá, Trevor. Tá bom, deixa eu encerrar a live. E chat, essa foi a live. Foi isso. Falou e fui. Tá bom?